Hello! Fala galera, fala meus cachorreiros, exatamente às 15 horas. Na verdade, 15 e 1, tenho 1 minuto de atraso hoje, mas não tem problema. Estou aqui, né? Estou aqui com vocês novamente, todas as quintas-feiras, para o nosso Notícia do Cão. Hoje, a nossa nona edição, e na nona edição eu vou falar sobre uma notícia, qual foi enviada para mim, né? Por uma aluna, a Mi enviou essa notícia que aconteceu lá na cidade dela. Ela é de Catanduva, né? E foi uma notícia bem legal. Bom, se você ainda não me conhece, eu sou o Rafa Aleixo, adestrador comportamentalista canino, idealizador do Manual do Cão Ideal, e você está no Notícia do Cão, na nona notícia, exatamente. É pela nona vez, pela nona quinta-feira que eu entro aqui para falar sobre uma notícia que você pode me enviar, se você quiser, você que é meu seguidor, me envia uma notícia para a próxima notícia. Quem sabe eu não leio a próxima notícia, não seja a sua, tá? Então você vai me enviar uma notícia e eu vou ler ela aqui. Enquanto a galera vai entrando aí, e aí, óbvio, né? Puta, que conteúdo chato. Rafa vai ler uma notícia? Não, né, gente? Eu leio a notícia e na sequência a gente discute sobre ela. Então vocês vêm aqui, né? Do lado direito de vocês, eu não sei se como é que vai aparecer aí, mas desse lado aqui, eu tô olhando para a tela do computador, vai aparecer o local lá para vocês colocarem as. Como chama? Os comentários de vocês. Aí você vai lá e coloca o seu comentário, beleza? Enquanto isso, eu vou colocando aqui para vocês, além da notícia aqui, vou deixar ela aqui do lado, né? Vou colocando para vocês também as outras coisas que a gente. São duas matérias, na verdade, que a gente vai ler, e aí depois eu vou abrir aqui umas outras coisas para a gente falar mais sobre isso. Tá bom? E claro, né, gente? Pô, ah, mas que saco, Rafa, vai ler uma notícia. Gente, eu vou ler a notícia e depois a gente vai debater sobre ela, tá? E lembrando, é um debate democrático. Então, se você tem alguma coisa que é um pensamento diferente do meu, ok. E sempre, sempre, sempre que eu leio a notícia, eu, claro, venho dando um conteúdo diferente para vocês, porque vocês sempre vão pegando uma diquinha ou outra, beleza? Bom, então vamos lá. Deixa eu abrir a minha notícia aqui. Deixa agora, eu vou convidar a galera do Instagram, avisar a gente, ó. Tô ao vivo lá no YouTube, tá rolando notícia do cão, quem quiser assistir, e vocês vão participar disso, beleza? Então vamos lá, aqui, tal. Alô, Instagram, notícia do cão, todas as quintas-feiras, às 15 horas, e agora 15 e 5, se você quiser participar do notícia do cão, de hoje, a nona edição, desliza para cima. Instagram, notícia do cão, beleza, galera? Então, sucesso. Notícia do cão é a hashtag que nós usamos todas as quintas-feiras. Então, se você está assistindo, se você está aqui assistindo Notícia do Cão, faz um print aí na sua tela, né? Fez um print na tela, coloca Notícia do Cão, hashtag Notícia do Cão. Vou ficar bem feliz em saber que eu estou produzindo um conteúdo para você. Tá bom? Agora vamos lá à nossa notícia. Pode ser que eu comece antes que as pessoas cheguem. Ah, existe uma coisa que é uma questão de comunicação. Alunos do manual. Manual do cão. Ideal. Assim que entrar, já deixe a nossa hashtag. Nossa hashtag. Tag que é hashtag Impacto MCI. Beleza? Então, se você é meu aluno, tá chegando agora, você já sabe o que você tem que fazer. A primeira coisa de todas é colocar a hashtag Impacto MCI. Eu vou saber quem que tá chegando. Se você não é meu aluno ainda, não tem problema. Fala aí. Expõe aqui, fala quem é você e de onde você é. Beleza? Então vamos lá. Eu vou copiar aqui as notícias, vou colocar para vocês, tá? Essa daqui é a notícia 1, tá? Essa é a primeira notícia que a gente vai ler. Eu já vou. Tá, essa aqui é a primeira notícia, tá aqui, é uma notícia do G1, geralmente vem notícias do G1, né? E eu vou pegar outra notícia também, que ela está no Facebook,
Tá? Então, primeiro a gente vai ler uma notícia do G1 e depois a gente vai ler a outra notícia do Facebook. Para eu saber se está tudo ok para vocês, gente, preciso de duas coisas. Uma, que vocês escrevam aqui. Então, se você escrever aqui para mim, eu sei que você vai conseguir interagir comigo nessa nossa notícia, que é o seguinte: Rafa, eu sou aqui não sei da onde. Rafa, eu sou aqui não sei da onde. Ou então, eu sou aluno Manual do Cão Ideal, hashtag MCI. Tá? Isso aqui é para eu saber que está funcionando o nosso bate-papo aqui, ok? Além disso, eu preciso saber que está funcionando o bate-papo e eu preciso saber se o áudio está legal, o áudio e a visão está legal, porque eu estou de microfone aqui, eu preciso saber se está rolando aí legal para vocês. Então você vem aqui e dá um joinha, tá? Vai lá, dá aquela curtida e tudo mais. Se tiver rolando, ótimo. Caso contrário, eu vou ter que dar uma parada aqui para a gente ajeitar. Sucesso! Então, é isso aí. Então, vamos lá. Deixa eu ver como é que tá. Tá rolando, acho que um delay, alguma coisa do tipo assim. Mas então, eu começo assim que vocês falarem comigo. Ó, Rafa, tá tudo certo? Tô conseguindo. Ah, putz, agora pipocou um monte aqui. E aí, Lu? Lu, a minha aluna, Impacto MCI, já que também. Sempre acompanhando, e aí já que áudio e imagem, ok, beleza, show de bola, gente. Muito obrigado aí pela presença de vocês, alunos fiéis, seguidores fiéis, tá? Sempre com conteúdo diferente toda semana. Meninas, vocês receberam um convite, né? Eu acho que eu já até marquei com a Jaque vai acontecer amanhã. Com a Lu também, a Lu já falou que vai participar. Lu, vou marcar com você também, tá bom? O nosso novo conteúdo vai chamar Papo de Impacto. Eu fiz ontem, não tinha nem nome ainda, mas ontem me veio a ideia lá na hora que estava fazendo, vai chamar Papo de Impacto. Beleza? Vai ser bem legal. Eu vou gravar antecipadamente, mas ele vai ao ar para todas as pessoas todas as quartas-feiras ao meio-dia. Tá? Então a gente vem com um conteúdo muito bom às terças-feiras, 10 horas da manhã, podcast Passeio Guiado. Às quartas-feiras, Papo de Impacto, meio-dia. Às quintas-feiras, vai rolar. Tá rolando o Notícia do Cão, já é a nona edição aqui. Beleza? E aí, a gente precisa inventar alguma coisa para segunda e para sexta, né? Mas até o momento ainda não rolou. Bom, então vamos lá, galera. Já tô aqui há mais ou menos 8 minutos. Quem tinha que entrar chegou, quem não chegou vai chegando na metade, não tem problema não. O importante é que isso aqui fica gravado e tudo mais. Tá bom? Vamos lá, galera. Vamos às nossas notícias. Deixa eu abrir a minha outra página aqui, que é a página que fica o Hangout. Que é o um negócio do Google aqui, para eu. Aqui, pronto. Para eu fazer a troca de tela e tudo mais. Deixa eu fechar as coisas que estão abertas, que não deveriam estar abertas, tipo meu WhatsApp aqui. Não quero que vocês vejam minhas coisas pessoais. Né? Os meus amigos me xingando, aquelas figurinhas que a galera manda todo dia, né? Quem não recebe isso aí? Vai falar que não recebe. Ah, depois se vocês. Postem as figurinhas aí, gente. Postem as figurinhas, caso vocês tenham figurinhas diferentes. Bom, Notícia do Cão, Hangout do Google, beleza. Bom, galera, então vamos lá. Deixa eu voltar aqui, ver quantas pessoas, como é que tá? Tá tudo certo? Bom, bora que vamos. Vão me avisando aí se tiver tudo ok. Se não tiver também, me avisem também. Eu vou abrir aqui a minha página. Bora! Vamos compartilhar a tela aqui. E a gente vai começar o Notícia do Cão de hoje, que vai ser a seguinte notícia. Cadela que morreu atropelada em estacionamento era mascote do shopping. Gente, uma notícia de muito impacto, né? Geralmente as notícias que eu trago aqui são notícias que a gente tem o que falar. Tipo essa, assim, porra, Rafa, você é chocante, trouxe a cadela que morreu no shopping. Mas tem um porquê. Tem um porquê de eu trazer essas notícias. Que a gente vai falar muito aí sobre elas e vocês vão entender muito o porquê delas. Bom, beleza. O cadelinha se chamava Nina e morava há 15 anos no shopping. O boletim de ocorrência foi registrado em Catanduva, São Paulo. Ah, só lembrando, quem me mandou essa notícia foi a aluna Mi, dona do Logan, que é a minha aluna, se não me engano, da turma 15, tá? É uma notícia do mês 7 agora, de mais ou menos 10 dias atrás, atualizada há uma semana. Beleza, aqui tem o um vídeo, galera. Na verdade, não é o vídeo, é o momento exato do atropelamento, tá?
Eu acho que eles não postaram o vídeo, mas aqui é o momento exato do atropelamento. Então vamos ler essa notícia aqui e depois a gente vai entrar nas conclusões. Eu vou falar muito do que eu acho sobre isso aqui. Bom, beleza. A cadelinha que morreu atropelada por uma caminhonete dentro do estacionamento de um shopping em Catanduva na noite de quinta-feira era considerada pelos clientes e funcionários do centro de compras como uma mascote. Até aí, nada de errado com isso, né? Tudo certo. Tudo ok, não vejo problema nenhum um animal ser mascote de um estabelecimento. Eu vejo um único problema, né? Mascote de um estabelecimento no espaço aberto não tem dono, então é um cachorro que vive na rua e tá lá vivendo lá do lado, lá fica lá por volta na região, porque tem alimentação constante, alguém deve dar comida, ou algumas pessoas devem dar comida, e naturalmente o cachorro vai ficar próximo a um ambiente onde ele consegue alimentação fácil, né? Quanto mais fácil for para ele, menos ele tem que estender o seu processo de caça, menos ele tem que correr atrás de alimentos. Então, isso facilita para o cachorro, é por isso que ele acaba ficando naquele ambiente, tá? Então vamos voltar lá e vamos continuar de notícia. Beleza. Ok. Aí a gente vem aqui e aí a gente continua. Uma câmera de segurança registrou o atropelamento e o vídeo foi parar nas redes sociais. A cadelinha se chamava Nina e morava há cerca de 15 anos no shopping. Aqui, quando a gente tá vendo aqui, ó, vocês estão vendo aqui o meu mouse, né? Ó, ele não abre pra gente clicar no vídeo, tá? E até não. Nossa, mas o vídeo tá aqui embaixo. Bom, vamos ver. Lojistas e clientes que vão direto no shopping conheciam ela. Todo mundo a conhecia. Ela não era uma cachorra de rua. A Nina tinha inclusive a casinha onde ficava durante o dia e a noite. Ela era solta no estacionamento. Por já ser velhinha, ela não andava direito e estava ficando cega, diz uma funcionária que não quis se identificar. Bom, então aí quando a gente abre essa notícia, a gente tem que entender que é uma cachorra que já tinha um convívio, que morava nesse shopping há muito tempo. Ela tinha uma casinha, e quando eu falo uma casinha, não é que ela tem uma casa grande, ela provavelmente devia ter uma casinha de cachorro, né? Que é um local para ela se esconder da chuva, provavelmente devia ter uma cobertinha, alguma coisa dentro para ela se esquentar, né? Só que é uma cadela que já vive no shopping há 15 anos, então durante 15 anos tudo foi muito fácil para ela em relação alimentar, porque se ela tá lá, ela não precisa se deslocar para ir para um outro lugar em busca de alimento. Então, por mais que ela fique um dia, ou provavelmente não deve ter ficado mais de um dia sem comer, o alimento chegava sempre até ela. Ela nunca teve que fazer esse processo de exploração, para ir em busca da comida. Nada de errado com isso, beleza? E aí, ela já estava ficando velhinha, tá? Então aí uma outra informação que tem nesse texto, que é, ela já vinha ficando velhinha, então ela já estava um pouco mais velha, né? E ela já estava ficando cega, então ela tinha um problema de passear, então ela não conseguia andar direito, já estava com a velhice dela, já estava levando ela a não conseguir passear direito, e ela vinha ficando cega. Até aí, beleza, ok. Ah, a outra situação. Ela ficava solta. Peraí, vamos voltar lá para eu entender isso aqui direito. Vamos voltar lá. Bom, lojistas que vão direto ao shopping conheciam ela, todo mundo a conhecia. Ela não era cachorra de rua. A Nina tinha inclusive uma casinha onde ficava durante o dia e a noite. Ela era solta no estacionamento. Então ela ficava no estacionamento. Por já ser velhinha, não andava direito e estava ficando cega. Então ela já ficava no estacionamento e ela era solta. Vamos ver se esse vídeo aqui vai rolar. E aí a gente. Vamos ver se ele vai abrir aqui, para a gente continuar aqui. Que provavelmente é o vídeo dela. Não tá rolando. Provavelmente se rolar, depois a gente volta e assiste, tá? Mas vamos lá. Imagens do circuito de segurança que circulam nas redes sociais mostram o momento que a cadela estava pelo estacionamento do centro de compras quando o veículo vem e passa a roda dianteira e a traseira em cima do. Ah, aqui, vamos lá. Abriu, galera. Vamos ver aqui. Tá, ótimo. Eles deram uma boa tapada para não ficar tão chocante. Mas mesmo assim é chocante.
Aí vamos lá. Imagens do circuito de segurança, que foram essas que a gente acabou de assistir, que circulam nas redes sociais, mostram o momento em que a cadela estava pelo estacionamento do centro de compras, quando o veículo vem e passa com a roda dianteira e a traseira em cima do animal. Vamos voltar e vamos discutir sobre esse parágrafo. Gente, o cachorro está solto, o cachorro já tem X anos de idade, o cachorro já não enxerga direito, o cachorro já não consegue se deslocar direito. Ele está propício a acontecer isso com ele, tá? É, óbvio que, pô, poderia ter existido outras coisas, com certeza, talvez um pouquinho mais de atenção, não sei exatamente o que aconteceu, a gente está lendo aqui a notícia, pode ser que surjam novos fatos aqui. É, eu gosto de pegar notícias as quais, tipo, me envia, eu não leio, e aí eu consigo falar sobre elas sem eu ser conduzido a alguma coisa. Então, vou lendo e vou dando a minha interpretação sobre a mesma, tá bom? E aí depois a gente fala todo mundo sobre ela. É, mas é um cachorro de uma certa idade, um cachorro que já morava na rua, um cachorro que tinha problemas para caminhar, um cachorro que estava ficando cego, então ele está propício a isso, ele tá em um ambiente hostil, em um ambiente que isso pode acontecer, tá? Óbvio que talvez pelo vídeo, a gente não consegue ver a medir a velocidade que a pessoa estava e tudo mais, mas por um pouquinho talvez houvesse um pouquinho mais de atenção, não estou falando que a pessoa está certa em atropelar o cachorro, mas eu estou querendo dizer que o cachorro estava em um ambiente que poderia acontecer isso, tá? E, pô, e até que ele viveu bem durante 15 anos, tá? Não estou querendo julgar nem um lado nem o outro, ok? Mas sem dúvidas, com um pouquinho de um pouco mais de atenção na hora do volante, isso não aconteceria, tá? Então temos aí uma grande falha, que foi provavelmente a falta de atenção, pô, dá uma desviada, dá uma bela freada, né, você não pega o cachorro e assim vai. Bom, mas já que aconteceu, a gente tá aqui discutindo sobre isso. E a gente vai chegar onde eu quero que vocês entendam. Beleza? A cachorra fica caída na rua, ainda com vida, e o veículo sai do alcance da câmera. Aí começa a gravidade do problema. Segundo a Polícia Civil de Catanduva, um boletim de ocorrência como não criminal foi registrado na tarde dessa sexta-feira por uma representante do shopping. O caso será passado para a delegacia da área para ser apurado. A polícia informou que o motorista ainda não foi localizado. Ah, agora a gente começa com um grande problema. Bom, a cachorra foi atropelada por alguém e esse alguém não parou. Gente, você pode estar com o caminhão, o hammer, o trator, o caminhão do Ninja Girar, o caminhão do sei lá, cara, fala um desenho aí, galera, que tem um cara que tem um caminhão gigantesco, que pode acontecer isso, não sei, agora não me lembro, fala aí um desenho, posta aí algum desenho, alguma coisa do tipo, algum caminhão, cara, você passa, pode estar com o que for. Quando você passa em cima de uma qualquer coisa do tipo, você sente que você passou em cima de alguma coisa. E aí eu acho que é o grande erro dessa notícia, que é isso. A pessoa passou em cima do negócio, passou em cima do cachorro, passou em cima de algo, você sente, o volante treme, as coisas acontecem. Aí é a grande falha dessa pessoa que, sem querer, acabou atropelando e tudo mais. Tá? Então, a gente tem uma grande falha aí de comunicação nesse momento. Cara, você passou, atropelou, para o carro e socorre o animal que você atropelou, e socorre o que aconteceu, tá? E você tem que parar, tá? Então, eu acredito que essa é a grande falha desse momento aqui, tá? Vamos voltar lá para a notícia para a gente entender melhor o que aconteceu. Ok, vamos lá, beleza. Então, aqui o caso será passado para a delegacia, a gente já leu, agora vamos lá. De acordo com informações obtidas pelo G1, o motorista chegou a sair do shopping, mas voltou para tentar socorrer o animal. Bom, beleza, tudo certo, saiu, mas voltou. Essa pessoa tá 50% certa, 50% errada. Porra, por que, que já não parou na hora, cara? Chegou a sair do shopping e depois voltar, se atropelou o cachorro dentro do shopping. Acredito que a segurança do shopping já ia chegar lá, se caso você parasse o carro, alguma coisa do tipo, né? Pedisse socorro, botasse o cachorro dentro do seu carro e leva no veterinário. Bom, beleza. Em uma nota postada nas redes sociais, o shopping disse que, diante dos acontecimentos do dia 18/7, onde um animal foi atropelado dentro das nossas dependências, informamos que a Garden Shopping Catanduva
repudia qualquer tipo de maus tratos contra os animais. Está tomando medidas cabíveis, colaborando com as autoridades e disponibilizando todas as informações necessárias para que o fato seja solucionado, diz a nota. Beleza, então essa daqui foi a nota sobre o atropelamento, beleza, da cadelinha que morava no shopping, tá? Tinha, dava um rolê, tinha comida, etc. Tal. Gente, vamos lá, né? Antes de eu abrir a outra notícia, ela faz parte dessa daqui, tá? E antes de eu abrir essa outra notícia, vamos lá. Qual é a opinião de vocês ligado ao que foi passado nessa notícia? A minha opinião, sinceramente, eu acredito que houve uma grande falha, né? Da pessoa não parar, tá? Eu acho que a pior coisa desse vídeo aí é a pessoa não parar para socorrer o cachorro. E uma outra grande falha é esse cachorro tá em um ambiente... Ai, mas ele morava lá durante 15 anos. Isso é uma outra grande falha, gente. Cachorro solto vai dar merda. Cachorro solto vai dar bosta. Cachorro que anda solto vai dar bosta. E eu tô lendo essa notícia porque essa semana aconteceu uma coisa comigo que é a mesma situação, ou na verdade bem parecida com essa situação, que é o cachorro solto atravessou a rua. Eu tava passeando com a Scully, não sei se vocês viram os stories, eu tava passeando com a Scully, voltando pra casa, e um cachorro do outro lado da rua viu ela. Na hora que ele viu a Scully, ele atravessou a rua correndo pra ir ou interagir com ela, ou qualquer coisa do tipo. E o negócio é o seguinte, esse cachorro, ele tava com um dono, ele tava com alguém, tinha uma pessoa lá, e a pessoa tava com os cachorros soltos. Gente, eu não sei qual é o prazer das pessoas de andar com cães soltos, mas eu posso dizer que depois que aconteceu alguma coisa, esse prazer vai acabar imediatamente, tá? Não. Geralmente quem anda com um cachorro solto tem uma soberba, né? Tipo, ah, eu sou fodão, ando com um cachorro solto. Cara, foda-se. Pra mim você não é fodão, pra mim você... Eu desculpa até perco a linha, mas pra mim você é um bosta se você anda com seu cachorro solto. Por quê? Pode acontecer uma situação como essa, e aí a culpa vai ser do cara que atropelou. Só que não. A culpa é do dono que tava andando com o cachorro solto. Tá? Mas é mais ou menos isso. Então, tipo, o que acaba acontecendo é... Não anda com o cachorro solto, mesmo dentro de locais fechados, mesmo você tendo controle do seu cachorro. O seu cachorro pode sim ficar solto em ambientes controlados. Em ambientes onde você sabe que ele não tem pra onde correr, onde não tem pra onde fugir, ele não tem o que fazer. Agora, se você anda com o seu cachorro solto na rua, seu cachorro tá sujeito a isso. E essa notícia caiu no... A Miki mandou essa notícia pra mim, ela mandou pra mim na hora certa, porque, cara, imagina se esse cachorro que atravessou a rua pra vir interagir com a Scully, primeiro, ele já tá num processo errado que ele tá solto. Segundo, é um cachorro que não sabe se controlar, ficar próximo ao dono. Terceiro, o cachorro tá sem guia. Quarto, o cachorro não tem obediência nenhuma, porque, puta, não obedeceu o dono. O cachorro, vup, já tinha atravessado a rua. Imagina se esse cachorro, ele tomou uma buzinada na cara, né? Mas imagina se acontece aí desse cachorro ser atropelado. Cara, eu ia ficar super mal e puto, porque, cara, eu tava a pé, eu não ia conseguir fazer nada, né? O dono ia ficar puto e o cara do carro, porra, não ia ter culpa nenhuma, porque, tipo, pô, tava passando, o cachorro, vup, saiu do nada, sabe? Então, isso é bem foda, sabe? Mas vamos lá, já que escreveu aqui, acidentes acontecem, mas socorrer não tem explicação. Já que total, concordo plenamente com você, o socorrer imediatamente, eu digo até mais, socorrer imediatamente não tem explicação. Por que não socorrer imediatamente, cara? Pô, a pessoa saiu e depois ela voltou. Nessa segunda matéria que eu vou abrir agora vai ser a mensagem que ela mandou, que ela se explicou, etc. tal, tá? Eu ainda não li também, vou ler junto com vocês. Essa questão do cachorro solto é um perigo. Aí a Jaque completa aqui. Se alguém tiver mais alguma coisa, se alguém... Ô, Jaque, concordo com você, então escreve aqui, vamos interagir aqui no nosso bate-papo, tá? A Jaque escreveu aqui também. Essa questão do cachorro solto é um perigo. O cachorro do meu vizinho
atravessou a avenida de onde eu moro para chegar no meu cachorro. Foi um susto grande. Foi a mesma situação que aconteceu com eu esses dias com a Scully. É um cachorro que, cara, primeiro, não tem controle. Segundo, tá sem guia. Terceiro, não tem obediência. Quarto, não tem. O dono não. É um cachorro que não tem educação, né? Porque sair correndo assim, atravessar a rua do nada, é um cachorro total, que tá fora total do padrão. Aí a Lu escreveu aqui embaixo. Isso as pessoas sempre querem. Querem adestrar os cães para andar solto e dizem achar bonito, né? É, total. Lu, eu recebo diversas mensagens, né, de pessoas aqui. Hoje não mais, por causa que eu faço uma conscientização bem grande nas mídias sociais, né, até porque o nosso trabalho, o meu trabalho, ele é muito voltado na mídia social, mas eu recebia, antes, bem mais do que hoje, muitas pessoas falando assim: Rafa, eu quero treinar meu cachorro para ele andar solto. E, gente, não é legal andar com o cachorro solto, e eu não treino, e eu não, se uma pessoa entra e fala assim: ah, eu quero treinar para, quero que você me ensine a andar com meu cachorro solto, eu falo: ó, você foi no treinador errado, não sou a pessoa que faz isso, tá? É, concordo total com você, Lu. Aí a segunda mensagem da Lu foi a seguinte: mas uma hora ou outra vai acontecer algo, pois por mais equilibrado, um dia ele sai, pois é o cachorro. Lu, sem dúvida, por mais equilibrado que esse cachorro seja, em algum momento ele vai ter um instinto e um comportamento de cachorro, que é, ou ele vai ver uma pomba passando, ou ele vai ver um outro cachorro, ou ele vai se assustar com uma buzina, ou aqui em São Paulo ele vai se assustar com os motoqueiros que passam e ficam estourando o escapamento. Aqui em São, não sei aonde vocês moram, mas se aí na cidade de vocês acontece isso também, escreve aí pra mim. Meu, aqui toda hora é pá, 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 o cachorro se assusta, cara, e é natural. Então, tipo assim, você pode estar andando com ele num junto perfeito ao seu lado, e o cachorro tomou um estourão lá, meu, ele vai se assustar. Não tem jeito, é normal, é natural. Beleza? Então vamos continuar aqui, vamos abrir a segunda matéria. Bom, se até esse momento, esse vídeo, essa live aqui causou alguma coisa legal em você, se você captou alguma coisa, alguma dica, alguma ideia legal, dá aquela curtida aí e ajuda a gente a compartilhar. Beleza? Vou abrir aqui a outra mensagem para a gente continuar o nosso Notícia do Cão. Bora. Vamos lá. Aí, a Mimi mandou aqui, ela mandou no grupo secreto dos alunos do Manual do Cão Ideal, que é a notícia do dono do carro, né? Então vamos lá. O atropelador da Nina vem a público depois de 5 dias e depois do caso tomar uma proporção gigante. Óbvio, gente, tudo que se trata de cachorro se tem uma proporção de gigante. Bom, eu vou clicar aqui pra gente ver, são 1, 2, 3, são 4 imagens. Vamos lá. Espero que a gente não... Vamos lá. Venho por meio desta esclarecer o ocorrido na noite do dia 18/7. Na garagem do shopping Catanduva, onde, sem querer, atropelei a cachorrinha de nome Nina. Nesta data, estava no shopping com a minha família e mais um casal de amigos para ir ao cinema. E na saída, ocorreu esse incidente com a cachorrinha Nina. Até aí, ok, beleza. Quero deixar claro a todos que eu parei o carro, sim, para fora do shopping, pois o meu filho e a filha do meu amigo, ao verem o acontecido, começaram a chorar. Motivo pelo qual parei o veículo logo após a saída na avenida, voltando a pé com o meu amigo para o local ocorrido para prestar o socorro necessário. Porra, gente, a gente... Olha aqui, ó, como a gente vê as coisas pela metade. Então, vamos lá. Se isso aqui não tivesse aparecido, a gente já está julgando a pessoa. É uma situação bem difícil, né? Eu não sei realmente o que eu faria, até porque eu não tenho filhos. Mas provavelmente o meu filho ia ficar chorando e eu ia parar o carro, ia botar o cachorro dentro do meu carro e ia levar ele para onde tivesse que levar. Com meu filho chorando e dane-se, né? Mas, cara, a gente não sabe, então não dá para julgar. Foi uma opção da pessoa, né, de voltar a pé e socorrer o cachorro. Mas, não, então, pelo que ele tá falando aqui, não houve omissão de socorro, né? O que aconteceu foi que ele só tirou o carro de dentro do shopping e depois ele voltou. Tudo bem, perdeu minutos cruciais, mas omissão total não houve. Beleza, vamos voltar lá. Ok.
Quero deixar claro a todos que parei. Tá, beleza, isso aqui a gente já leu. Me perdi aqui. Fora do shopping, meu filho e do meu amigo, tá. Motivo pelo qual parei o veículo. Tá. Quando voltei ao local, tinham mais duas pessoas que foram ligando para os veterinários de Catanduva. Mesmo porque não sou de Catanduva e não conheço nenhum veterinário da cidade. Enquanto tentavam localizar algum veterinário, não tinha o que pudéssemos fazer. Porque as pessoas que ali passavam falavam para não mexer nela, porque poderia piorar a situação dela. Outros passaram e tomaram pulso para ver se ela estava viva. E nesse meio tempo, a cachorrinha veio a falecer. Bom, vamos lá. Vamos voltar aqui. Gente, o que fazer, né? Eu acho que isso aqui é uma coisa legal, né? O que fazer caso isso aconteça? Quando é um acidente de uma pessoa, né? Uma vez a gente tava, eu vou contar uma história para vocês, uma vez a gente tava indo para uma ação, eu, o Jorge e o Diego. O Diego também que faz parte da equipe do Busca Pet. Eu não me lembro se era uma busca, eu não me lembro o que era que a gente tava indo fazer, mas a gente tava todo mundo junto. Ou eu tava no carro com o Jorge, o Diego tava de moto atrás. E o Diego, para quem não sabe, o Diego é bombeiro civil, tá? A gente tava indo para Osasco. Osasco? Dane-se o que a gente tava indo fazer, mas a gente tava junto. E o Diego é bombeiro civil. E aí o Diego tava de moto, eu me lembro disso. O Diego tava de moto, ele tava indo na frente, ele foi indo na frente, e aconteceu um acidente com uma pessoa, né? Ela foi atropelada no farol, etc. Cara, o Diego, pelo fato de ser bombeiro civil, ele parou a moto, e na hora já Deus fez os primeiros socorros, ajudou até chegar a ambulância, o SAMU, etc, tal, né? E ele falou pra gente, não, vai embora que eu vou, o Diego fala em código, né, ele tem aqueles códigos do QAP, QRV, que não sei o quê, e eu não sei falar isso, eles que trabalham lá com o Diego, como é bombeiro civil, ele sabe falar os códigos certinho e tal, não, vai indo que eu vou dar o QAP aqui, o QRV, o QRU, eu vou resolver aqui e tal. E aí ele já fez os primeiros socorros lá e a gente foi indo. E aí, a hora que o Diego voltou, e aí, cara, o que aconteceu? Não, a pessoa caiu e tal, aí chegou o SAMU, a gente fez os primeiros socorros, o SAMU chegou e levou pro pronto-socorro. Beleza. E aí, o que eu coloquei, por que eu tô contando essa história? Porque, cara, quando é uma pessoa, a gente sim espera que chegue ou o SAMU, ou um bombeiro civil, ou um bombeiro militar para ajudar, né? Mas quando é um cachorro, gente, o cachorro tem que ser rápido, cara. Então, acho que a única coisa que a gente tem que tomar maior cuidado é o caso do cão, dele tentar agredir a gente. Então, o maior cuidado que a gente tem que tomar é esse. Agora, tipo, pô, o cachorro tá lá, deitado. Não existe um veterinário, um SAMU igual tem de pessoa. Sabe, que você liga, o cara vem correndo para te socorrer ou vem correndo para ajudar. Não existe isso. Então, quanto mais rápido a gente botar no carro e levar para uma clínica veterinária, mais chances tem desse cachorro sobreviver a esse acidente. Beleza? Se você não sabia disso, escreve aqui, cara. Tá? Então vamos lá, vamos voltar aqui no compartilhamento, vamos voltar aqui, beleza. Tá. Então, eu disse ao segurança do shopping: vamos colocar ela em uma caixa para eu poder levar ela para enterrar. E ele falou para deixar ela lá, porque o mesmo queria enterrá-la. Aí levaram ela para o portão lateral, perguntei se tinha mais alguma coisa que eu podia fazer, e ele respondeu que não. Então fui embora. Tanto é verdade que quando estávamos voltando para o carro. Ai, gente. Quando estávamos voltando para o carro, segurança foi atrás de nós agradecer por termos voltado e prestado socorro. Gostaria que as pessoas compreendessem em que momento algum foi minha intenção atropelar o cachorro, e muito menos deixar de prestar o socorro. Peço desculpas pelo ocorrido, mas em momento algum eu tive a intenção de atropelar a cachorrinha Nina. Quem me conhece sabe disso. Ao contrário do que estão dizendo na mídia e nos grupos de redes sociais, estou à disposição para qualquer esclarecimento. Tanto é verdade que já dei o meu depoimento à polícia, inclusive fui procurado pela Polícia Civil e Ambiental e prestei todos os esclarecimentos. Ocorre que o autor que publicou as imagens publicou-as de forma que se mostra a verdade que ele quer.
Porque se publicasse todo o vídeo, vocês poderiam ver perfeitamente que eu e mais um amigo estávamos lá prestando socorro. Aí, todo mundo poderia ver a verdade sobre os fatos. Estou sendo julgado como culpado, como monstro, metralhado, xingado e ameaçado nas redes sociais e na mídia por muitos que pensam que eu não parei para socorrer a cachorrinha. Mas se a pessoa que publicou as imagens quiser... quiser que a verdade venha à tona, ela publica todo o vídeo, tanto que na sexta-feira foi entrado em contato com o shopping, colocando à disposição para qualquer coisa, inclusive solicitado para o shopping divulgar as imagens e o vídeo completo para mostrar a verdade dos fatos nas redes sociais. Bom, vamos continuar aqui, vamos ver. Bom, se alguém responsável pelos grupos das páginas sociais quiser entrar em contato, por fim, peço a todos que pressionem o autor das imagens do shopping, ok? Beleza? Por fim, bom, beleza. Então, foi mais ou menos isso que aconteceu. A gente tem aqui as informações, né? Tudo foi passado. Vamos voltar na nossa câmera aqui. Deixa eu minimizar aqui. Beleza. Bom, galera, a gente é nítido de ver aqui, deixa eu abrir o outro aqui para eu ver o que vocês estão falando. É nítido de ver aqui que a pessoa não foi tão negligente quanto parecia que ela era, né? Que ela não foi aquela pessoa cruel, maldosa, filha de uma égua, vagabunda, que sumiu do negócio e não voltou. Então, o que eu acho que a gente tem que fazer é ler os pontos, ligar os fatos, para a gente entender realmente o que está acontecendo, o que aconteceu nessa notícia. Então, foi uma notícia... Por isso que eu falo, gente, quando vocês mandam uma notícia, eu não vou ler, para eu não ser tendencioso. Tá? Então, foi uma notícia tendenciosa, por quê? Porque ela mostra que a pessoa não fez o que a pessoa fez. Provavelmente tem um vídeo aí, tem alguma coisa que está mostrando, tá? Essa pessoa voltando para ajudar esse cachorro e tudo mais. Mas eu acho que o que mais tem que ficar aqui pra gente nesse notícia do cão número 9, né, no notícia 9, é o fato de que o cachorro solto pode estar sujeito a tudo, tá? Então, tanto um cão de rua, ele tá sujeito a passar por esse tipo de acontecimento, quanto um cão nosso passeando sem guia, ele tá sujeito a isso, tá? Eu vou até... Tem uma história aqui, eu tenho uma história bem legal. Foi um cachorro que chama Mikasa, tá? Ele escapou, e aí o pessoal entrou em contato com a gente do Busca Pet. A gente trilhou, eu trilhei um dia com o Google, o Jorge trilhou um dia com o Barão. Eu lembro da trilha do Jorge. A minha trilha foi próximo ao Cemitério da Consolação, e a trilha do Jorge foi próximo à Avenida Paulista, tá? Em busca desse cachorro, o Mikasa, que era um cachorro que foi, se não me engano, foi resgatado, né? Ele vivia na rua, foi resgatado, foi colocado dentro do apartamento. E ele escapou um dia, sei lá, pelo que eu me lembro, a pessoa estava tomando um café, no Franz Café, e aí o cachorro escapou, foi um negócio assim. E, cara, e aí eu sei que em 2 dias a gente chegou bem próximo dele, tipo assim, chegamos nele e ele fugia. Chegamos nele e ele fugia. E eu me lembro que teve um dia que a dona ligou pra gente no Busca Pet e falou: ó, eu tô vendo minha casa aqui, ele tá embaixo do negócio e tal, não sei o que, alguém pode vir me ajudar? E eu fui lá de moto, era mais próximo aqui da minha casa, e eu fui lá ajudar. E, gente, esse cachorro tava na frente de um supermercado, ele tinha água, ele tinha alimento ali, e aí a dona baixava e chamava e ele não vinha, e ela com frango, eu me lembro disso, ela com frango, ele não vinha. E aí eu falei pra ela: ó, a gente tem duas opções, nesse momento aqui não dá pra colocar rede, porque o local não permite, tinha suas limitações, até em limitações de equipe. E aí a outra opção era, eu falei pra ela: eu posso tentar laçar o seu cachorro e vamos ver o que vai dar. E aí ela falou: Rafa, pelo amor de Deus, o que você conseguir fazer, faça. E aí no primeiro momento eu peguei a minha guia e fui lá laçar o cachorro. Gente, eu joguei o laço, a hora que eu puxei, o cachorro fez assim, ele tirou a cabeça de dentro do laço. E ele correu. E pensa num cara que correu
a Higienópolis, Consolação, cara, corri. Eu não corri, a moto na, minha moto na contramão. Puta, foi um puta caso, seria um caso de TV, animal, que poderia passar no programa. Ia ser um puta caso, um baita caso. Foi, sabe quando você sente escorrer da sua mão, assim, tipo, foi por muito pouco. E aí, depois desse dia, foi que a gente fez a trilha com o Barão, o Jorge veio trilhar com o Barão, o cachorro já tinha saído da Consolação, já tinha passado pela Avenida Paulista, tinha câmera, tal, que provava, e cara, e a gente em real não conseguiu pegar esse cachorro, era um cachorro de rua, muito malandro, que sabia se virar muito bem, até que o dono falou, cara, não tenho mais o que fazer, eu não sei mais o que fazer, e seguiu a vida. Porque era um cachorro total de rua. E aí o que eu tô querendo dizer, cara, esse cachorro estava propício a acontecer alguma coisa. Esse cachorro tá sujeito a acontecer alguma coisa. Né? Assim como aconteceu com a Nina lá, uma certa idade e tudo mais. Então acho que a gente não pode julgar aí certo e errado nessa situação, tá? Como a gente foi lendo e os fatos foram se apresentando, foram ocorrendo, a gente começou a entender o que aconteceu. Então acho que não tem o certo e o errado nessa notícia, mas algumas coisas poderiam ter sido feitas de outras formas, tipo essa do parar, né? Parar para jogar o cachorro para dentro e procurar um veterinário de qualquer jeito, não esperar o cachorro do jeito que veio virar óbito, né? E um pouquinho de atenção no volante, né? Não vou nem ler os comentários que tem lá na página, porque os comentários estão realmente agredindo o cara, né, essa pessoa, e eu acredito que não tem necessidade nenhuma disso, que todo mundo, que nós estamos sujeitos a isso, poderia ter acontecido comigo, poderia ter acontecido com você, e assim vai, tá? Então, se essa notícia do cão te trouxe alguma coisa legal, dá uma curtida aí, se você captou alguma dica aí que eu dei pra você, dá uma curtida, tá? E vamos para a discussão aqui, tem mais algumas coisas aqui que a gente pode falar sobre isso, né? Aí chegou a Flávia aqui e falou o seguinte, Flávia Marques. Eu estava passeando com a Flávia, também é aluna, eu já citei ela várias vezes, já falei com ela várias vezes. Eu estava passeando com o Joca na guia. Caiu de uma sacada um entulho, e eu e ele ficamos assustados, só consegui controlar ele porque estava na guia. Olha lá, então, ó, mais uma vez, mais uma coisa aí, ó, da importância da guia, a Flávia falando, contando um caso que ocorreu com ela, que ela estava passeando guia na mão, segurança no cão, total, sempre, Jaque. E aí, de novo, cara, Jaque, eu postei na segunda-feira o guia na mão, segurança no cão, e aí a galera veio pra cima de mim, Rafa, é guia no cão, segurança na mão. Gente, eu não me lembro mais qual que é, vamos lá, de novo, qual que é, vamos, eu acho que, eu também acho, viu, Jaque, que é guia no cão, segurança na mão, tá, mas vamos lá, vou ler aqui a outra da Jaque. Um problema é que não temos respaldo da prefeitura, pois já resgatei um cachorro atropelado e na ligação com a prefeitura de São Paulo informaram que não existia um resgate para animais nessa situação. Então, exatamente isso. Então, foi como eu falei, né? Como eu falei lá no que o Diego, nesse dia, parou lá para ajudar. Cara, se fosse um cachorro nessa situação do Diego lá, que a gente tava, o que que ia acontecer? A gente ia parar, ia botar o cachorro dentro do carro e ia fazer o que tivesse que fazer com esse cachorro. Agora, como era uma pessoa, né, que havia sido atropelada, né, graças a Deus não veio a óbito nem nada, foi sim mais machucados, como era uma pessoa, tem uma grande coisa que é o SAMU que vai e ajuda e tudo mais, né? Então, eu acho que se vocês passarem por uma situação dessa, de um cachorro ser atropelado, cara, joga pra dentro do carro, não tem essa de, ah, não põe a mão, não faz isso, não faz aquilo, porque não vai chegar ninguém pra ajudar. Aquele cachorro vai ficar agonizando, ou de dor, ou agonizando até morrer. Tá, então joga no carro, se você tiver de carro, e leva ele no veterinário mais próximo, e faz de tudo para ajudar o dog, tá? Então era o que eu faria nessa situação, se fosse comigo dentro do shopping, era o que eu faria. Eu não acho que o único julgamento aí que eu posso fazer da pessoa entendo ela, né?
Mas eu acho que na minha situação, cara, meu filho podia chorar o quanto fosse, ele podia ficar abismado o quanto fosse, eu ia jogar esse cachorro dentro do carro e ele ia ter que ver aquilo, ia ter que ver que eu atropelei um cachorro, eu acredito que isso ia até deixar ele mais forte para a vida, né? Eu não ia tirar ele de um problema. Mas isso é um pensamento meu e segue a vida. Beleza? Bom, se vocês tiverem alguma coisa para comentar sobre isso, se vocês acharem que foi... que foi legal, que essa notícia trouxe algo de bom pra vocês, comenta aí, escreve alguma coisa que você não sabia, alguma coisa que, porra, faz sentido, e tudo mais. E aí, a gente já que escreveu aqui de novo, verdade, guia no cão, segurança na mão. Então, gente, essa é a hashtag de segunda-feira, guia no cão, segurança, seguranca na mão. Tá? A hashtag que a gente usa na segunda-feira, guia no cão, segurança na mão, é a hashtag que vai ser usada todas as segundas-feiras por nós. Beleza? Se vocês tiverem alguma coisa a mais, quiserem acrescentar e falar aqui comigo, eu vou ficar super feliz em que vocês participem, tá? Total, já que falou aqui que a segurança... A notícia reforçou a questão maior ainda da segurança e da guia sempre. Isso para um cão adestrado, não adestrado, adulto, filhote. Cara, você saiu na rua com seu cachorro. Tem gente que sai com o cachorro no colo, né? E aí leva o cachorro no colo e, ah não, tá no colo, não tem problema nenhum. Primeiro, já tá errado de estar no colo. Segundo, pode ser que esteja passando por um processo de socialização enquanto é filhote, e aí tá fazendo uma sensibilização aos barulhos, e aí até aí tudo bem. Mas põe a porra da guia. Por mais que o cachorro vai ficar no seu colo. Acontece alguma coisa, te dá uma cãibra, você senta, sei lá, alguma coisa do tipo, cara, põe a porra da guia no seu cachorro, tá? Então mesmo que seja um filhote e que esteja nesse processo aí de sensibilização e de socialização e sociabilização, que você tá levando ele num ambiente novo, etc, tal. Põe a porra na guia, não esquece. Eu falo assim, vou falar bruto mesmo, bravo, pra galera marcar isso. Beleza? Gente, eu fico muito feliz por mais uma quinta-feira concluída. Chegamos à nona edição do Notícia do Cão. Mais um jeito aqui de eu passar um conteúdo diferenciado para vocês, para todos que me assistem aqui. Eu tô muito obrigado a todos que estão aqui me assistindo. Eu acredito que cada vez mais a gente vai aumentando a nossa legião aqui de loucos por cães e de pessoas querendo entender um pouco mais sobre cachorro, tá? Então, se a notícia do cão de hoje foi interessante para você, valeu de alguma coisa, cara, compartilha ele nas suas mídias sociais, dá aquela curtida, comenta, e é isso, beleza? Então, avisando a todos vocês, a nossa grade de programação, né? Agora tem uma grade de programas, gente, olha que louco, né? Quem diria, daqui a pouco vamos ver se rola um programa na TV aí. Mas avisando a vocês, a grade de programação, valeu, Lu, valeu, Jaque, valeu a Ellen, também entrou aqui quase que no final, Impacto MCI, Ellen, tamo junto, quem mais estava aqui? Flávia, muito obrigado também, valeu, gente. Bom, avisando a vocês, todos os dias, às 9 horas da noite, Facebook, Instagram e YouTube, uma pílula com conteúdo diferenciado para vocês, um conteúdo novo. Todas as terças-feiras, às 10 horas da manhã, sai um novo podcast Passeio Guiado. Todas as quartas-feiras, a partir dessa quarta-feira já rolou, só que saiu à noite, mas a partir da próxima quarta-feira vai acontecer o Papo de Impacto, que é um bate-papo entre eu e especificamente um aluno do Manual do Cão Ideal, que já chegou ao Impacto MCI, a gente vai conversar sobre isso, e além disso, além de eu saber qual foi o que ele fez, o que ele mais gostou, o que ele aprendeu mais, o que ele não sabia, eu também vou ajudar ele, como se eu estivesse dentro da casa desse aluno, com alguma coisa que ainda restou, não uma dúvida, mas tipo assim, Rafa, me ajuda nisso aqui que eu tô com um pouquinho de dificuldade, eu vou fazer de tudo para ajudar esse aluno, tá? Todas as quintas-feiras, às 15 horas, a gente tem aqui o Notícia do Cão, que é uma notícia enviada por você, aluno ou não, apenas um seguidor, você me envia uma notícia e a gente lê e discute sobre ela, assim como aconteceu nessa daqui. Gente, eu fico por aqui, a gente se vê na próxima quinta-feira, às 15 horas, beleza? E não percam todos os outros programas que está acontecendo aqui para vocês. Beleza? Um grande beijo a todos vocês e até mais.